Olá, boa tarde. Hoje faz exatamente um mês que foi lançado o portal Dialoga Brasil, uma plataforma online onde os cidadãos podem dar sugestões para melhorar os programas do governo federal. O site permite ainda opinar sobre as ideias dos outros internautas. As propostas mais bem votadas podem ser adotadas pelo governo. Hoje, o projeto vai ser divulgado em Fortaleza, no Ceará. E o objetivo é ouvir as histórias das pessoas que usam o sistema público de saúde, pegam transporte público, estudam instituições públicas, enfim, saber o que pensam os brasileiros que usam os serviços públicos. E o sistema funciona assim, olha só. Já estou com meu tablet aqui aberto. Funciona em tablets, funciona em celulares, em computadores. Na página dialoga.gov.br, a gente pega aqui os principais programas que já estão na plataforma. A gente vê cultura e educação. A gente vê ali, ó, cultura e educação, cultura e arte como base para a educação integral, Vale Cultura, um programa também do Ministério da Cultura, saúde, acesso a exames, consultas com especialistas, mais especialidade, ensino superior, um caminho para oportunidade, segurança pública, e aqui embaixo a gente vê o Participe. A gente clica e aí sim, a gente conhece o programa e pode fazer a proposta se for o caso. Então, você pode ir em tablets, celulares, computadores, tudo funciona no Dialoga Brasil. E para divulgar essa plataforma entre os brasileiros, a presidenta Dilma Rousseff e um grupo de ministros estão rodando o Brasil. E isso não só para incentivar o uso do site, mas também para ouvir diretamente dos cidadãos as propostas de melhorias dos programas de governo. E a repórter Thaísa Dias está lá na capital cearense para acompanhar o Dialoga de hoje. Olha, Thaísa, eu estava aqui mostrando para o pessoal, já estou aqui com o meu tablet e eu estou pensando em fazer uma proposta para a área de cultura. Você também já está mexendo? Já, Isabela, eu já naveguei aqui, ó, no meu celular, também já está no Dialoga. Eu já tenho algumas propostas, mas como eu ainda não tive tempo, eu já votei nas propostas que já estão aqui na plataforma. E não somos só nós duas não, viu, Isabela? Aqui em Fortaleza eu conversei com várias pessoas e muita gente já mandou sugestões para o Dialoga Brasil. Inclusive a Elza Braga, que está aqui comigo, que é da Universidade Federal do Ceará e também representante do Conselho Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional. Elza, que propostas você já mandou para o Dialoga Brasil? Olha, eu destaco três propostas. Uma delas é o programa 1 milhão de cisternas e água para produção. Porque, por exemplo, nós que vivemos aqui no semiárido, se esse programa não existisse, hoje nós estávamos vivendo um estado de calamidade pública. Então, esse programa é um programa que está chegando na ponta, está chegando na população difusa do Nordeste e está propiciando que elas tenham água de qualidade, ou seja, a segurança alimentar nacional, e ao mesmo tempo água para produção, para as hortaliças, para as hortas, para os quintais produtivos, etc. Então esse programa ele é muito interessante, mas ele tem que avançar mais na direção da universalização. Outro programa que eu destacaria é o programa de aquisição de alimentos. Esse programa ele é voltado para a agricultura familiar, porque muitas vezes a agricultura familiar produz e não encontra canais de comercialização. Então, através do PAA, se abre várias modalidades do programa para que a população possa realmente vender o que produz. E além deles consumirem os alimentos que eles produzem, ou seja, beneficiando o autoconsumo, eles também comercializam nas feiras, nos programas, as compras governamentais, etc. Então, esse programa tem que avançar mais e se consolidar. E o terceiro que eu destacaria é o programa da alimentação escolar. Nós logramos que 30%, os prefeitos com 30, pelo menos 30% da agricultura familiar. Mas muitas vezes o agricultor precisa de um apoio maior para beneficiar os produtos, para beneficiar as frutas, transformando em polpas, para poder ter um abatedouro para matar as galinhas caipira e as galinhas caipiras serem comercializadas. Então, além do que já está sendo feito, tem que pensar um pouco mais na assistência técnica e nas condições para facilitar a organização dos trabalhadores e essa infraestrutura de beneficiamento dos produtos. Então, o governo avançou muito nesses 13 anos, mas
esses programas que não chegavam antes, na ponta em que estão chegando, eles têm que ser fortalecidos, porque é aí que a gente vai superar não somente a fome, mas garantir a segurança alimentar para todos e todas as brasileiras. Elza, e a presidenta Dilma Rousseff e os ministros que estão aqui com ela vão ouvir algumas das propostas hoje, né? Algumas pessoas vão ser sorteadas para falar diretamente com eles. Qual a sua expectativa aí para ter as suas propostas ouvidas diretamente pelos representantes do governo? Ah, seria ótimo que as minhas propostas fossem selecionadas para me formulá-las, né? Agora eu quero destacar também a importância do Dialoga Brasil. Eu acho que a gente já tem vários canais de comunicação, os conselhos, os fóruns, né? Mas com o Dialoga Brasil a comunicação vai ficar mais fácil e isso vai ter um retorno, vai ter um efeito muito fundamental para a população, porque a população vai ser instigada a se organizar mais para que as entidades, as associações possam formular não propostas individuais, mas propostas coletivas. Então, o Dialoga Brasil, ele também vai contribuir nessa direção, né, de que as pessoas se organizem mais, não fiquem esperando só pelo governo, mas que quando as propostas são encaminhadas por um coletivo, elas têm muito mais força política. E a partir de novembro o governo começa a responder as propostas mais votadas lá na plataforma sobre cada um dos programas. Você acha que a proposta que vocês estão colocando aí também vai ser uma das mais votadas, vai ter uma resposta positiva? Eu acho que sim. Eu acho que o semiárido é um povo muito ousado, muito articulado. Então eu vejo que esses três programas, eles têm uma importância muito grande para o Brasil todo. Mas a questão da água no semiárido, ela é muito mais crítica, não é? Então, através desses programas, a gente vai ter um efeito multiplicador da ação do governo, porque são programas que eles envolvem uma certa capilaridade, não é? Por exemplo, no momento em que ele ganha a cisterna, não é? Ele vai poder produzir mais, ele vai ter o kit produtivo para ampliar a produção dele. Então, são programas que geram muita capitalidade. O outro é o PAA, o PNAE, porque na medida que ele compra da agricultura familiar, as crianças estão tendo alimentos mais saudáveis, não alimentos processados. E, ao mesmo tempo, os agricultores e agricultoras vão aumentar a renda deles, né? E isso vai germinando toda uma perspectiva de superação da miséria no Brasil. Porque a gente superou a fome, mas a gente tem que superar a miséria e garantir que todos se alimentem com alimentos saudáveis. Obrigada, Elza, pela sua entrevista. E olha, Isabela, além da Elza, tem muita gente aqui na expectativa de ser ouvido pela presidenta e pelos ministros. A expectativa é que mais ou menos 1.200 pessoas participem desse encontro aqui. É com você. Tá certo, Thaís. A gente viu já imagens aí do auditório, muita gente já participando, já chegando aí para participar do Dialoga Brasil. Boa sorte para a Elza, tomara que a proposta dela seja lida mesmo, para que a presidenta Dilma e os ministros possam ouvir a proposta e fazer suas sugestões. Obrigada a você, daqui a pouquinho a gente conversa de novo. E a Thaísa conversou com algumas pessoas que vão participar do evento que acontece daqui a pouco e conheceu as propostas que elas pretendem levar para a presidenta Dilma Rousseff e para os ministros. Fortaleza é a quarta cidade a receber um encontro do Dialoga Brasil. A presidenta Dilma Rousseff e ministros vão falar sobre a plataforma digital lançada para receber sugestões da sociedade sobre as principais políticas públicas. O encontro acontece aqui no Centro de Eventos do Ceará e conta com a participação de representantes de movimentos sociais e outras entidades da sociedade civil que podem ser sorteados para apresentar as propostas direto à presidente Dilma Rousseff e aos ministros. E os cearenses já enviaram sugestões para a plataforma Dialoga Brasil. As primeiras propostas que a gente vai apresentar, que é a questão da titulação das terras quilombolas, dos territórios. Porque no Ceará nós temos 74 comunidades que a gente já fez o trabalho de autofortalecimento da identidade e do local. Mas essas comunidades, é muito pouca que tem acesso à terra. A maioria não tem acesso à terra. E como eles são agricultores, eles... É muito difícil a questão do trabalho, porque eles não têm a terra para trabalhar. Então, a primeira proposta que a gente vai estar levando para o Dialoga Brasil é a questão da agilidade no processo de titulação, que é assim, o recurso
para ressarcir os proprietários para que, de fato, o território seja dos quilombolas. Vai possibilitar a gente a levar até ao governo as nossas propostas, muitas delas que temos dificuldade, às vezes, de expressar nos espaços, e agora a gente tem um espaço de fazer essa participação popular, expressar os nossos sentimentos, as nossas necessidades e fazer com que isso, de forma rápida, chegue às pessoas que possam nos ouvir e, de fato, fazer. 5 áreas estão recebendo sugestões na plataforma: saúde, educação, segurança pública, redução da pobreza e cultura. O portal Dialoga Brasil já conta com mais de 20 mil cadastros e mais de 7.500 propostas apresentadas. A partir de novembro, o governo irá responder às 3 sugestões mais votadas de cada projeto. E ontem, durante coletiva realizada em Fortaleza, o secretário nacional de Relações Político-Sociais da Secretaria-Geral da Presidência da República, Wagner Caetano, falou sobre a importância do Dialoga e fez um balanço do primeiro mês da plataforma. O Dialoga, ele proporciona essa participação direta, né, de cada cidadão, cidadã, né, e tem, com certeza, ele tem possibilidade de contribuir com o fortalecimento e a construção de novas políticas públicas. É essa a nossa expectativa, né? E o balanço que a gente tem hoje, ele aponta nesse sentido. O Dialoga, ele tem hoje 5 temas disponíveis para essa participação, que já foram ditos aqui: a saúde, a educação, a justiça, o desenvolvimento social e a cultura. Nós teremos, até nos próximos dias, até o final de novembro, 14 temas disponíveis e 80 programas. Hoje são 27 programas desses 5 temas, né? E ao final serão 80. Final de novembro, as propostas que receberem o maior número de adesões, né, elas serão avaliadas pelos ministros, respondidas pelos ministros, estudadas pelos ministérios, e é possível que várias delas também façam parte da agenda das conferências nacionais que serão realizadas até o final do ano. Neste um mês, nós já tivemos 192 mil acessos no Dialoga, 841 mil exibições da página, 1 milhão e 200 mil de alcance nas redes sociais, 750 mil só na última semana. Nós já temos 20.800 pessoas cadastradas na plataforma. 12.103 propostas foram apresentadas neste um mês. Dessas, 7.593 estão disponíveis para votação. Isso dá 63%, 64% das propostas apresentadas. E tivemos já 202.084 votos nessas propostas. Então, dá para perceber, né, já o alcance e a importância que essa plataforma tem e a seriedade com que os movimentos sociais, a sociedade civil tem tratado essa questão. Em apenas um mês, a gente já tem, né, um volume de participação extremamente significativo. E a gente vai fazer um breve intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta para falar mais sobre o Dialoga Brasil, que hoje está em Fortaleza, no Ceará. Na sequência, pessoal, nós vamos...